Fala rapaziada, tudo bom com vocês? Todo mundo bem? Eu também tô bem e tô aqui hoje com mais um vídeo pro canal Artube Clash! E galera, no vídeo de hoje estamos fazendo um ano de canal, meu garoto! Um ano de canal, é isso mesmo, finalmente chegamos a essa marca aí, estamos fazendo aniversário aqui no canal do Artubão, dia 12 de dezembro de 2018. Muito obrigado a todos que estiveram comigo nesse lindo ano aí que eu vivi muitas coisas. Tem muita gente para agradecer. Eu não seria tolo aí de tentar agradecer nome por nome, porque com certeza eu esqueci algum nome. E galera, para comemorar esse um ano aí, hoje vamos ter maratona de lives. É isso mesmo. Então teremos aí duas lives na Streamcraft, teremos jogos das estrelas hoje aí, com ótimos jogos, às 7 da noite e às 21 horas. Vai estar o primeiro link da descrição. Passa no link lá, as duas lives você não vai perder. E às 22 horas aí, provavelmente, a gente vai ter uma live especial aqui no nosso canal, com muitos convidados aí, não vou dar spoiler nenhum, mas eu quero que todos participem, tanto das lives das 7 horas, como da live das 21 horas. Às 22 horas vai ser no YouTube mesmo, beleza? Então vamos ao vídeo, moleque. Vamos ao vídeo de um ano do Artubão, meu garoto. Galera, já vai deixando o seu like aí. Se você não for inscrito, já se inscreve também. E aquela galera do coraçãozinho que passou esse um ano aí de canal ganhando coração, é só colocar aí hashtag parabéns Artubão aí. Só colocar, mano, hashtag parabéns Artubão que eu vou... Mano, hoje vai chover coração nesse vídeo, meu garoto. Esse vídeo não vai ficar sem um coração. Então quem botar aí o parabéns Artubão, a galera do coração que adora receber aí nos comentários, já vai garantir o seu, beleza? Estamos aqui então na nossa conta aqui, galera. E o que seria melhor para comemorar esse um ano além da nossa live das 10 horas aí? Cara, meu logbait aí finalmente ele está full, né? Não tem mais nada para mim estar upando. Mas a carta favorita do Artubão, que é a princesa, ela merece ficar dourada aí para nós comemorarmos aí essa linda data aqui no nosso canal, né? Então eu deixei aí a minha princesa com 10 mil pontos estelar aí, pra gente poder upar ela aqui exatamente no dia principal do canal, que é de um ano. Então vamos estar colocando a princesinha da loucura aí, da galera, no nível dourado, no nível estelar, para comemorarmos um ano. E tá lá, galera, douradona, linda demais, presente pro Artubão de um ano. E agora o presente é para vocês. Vamos estrear essa danada no nosso push, moleque. Vamos lá, vamos ver o que que vai rolar, meu garoto. Ô, doideira, hein? Vamos ver o que vai rolar nesse push. Ô, princesinha douradona não pode perder, não, galera. Pode ou não pode, hein, galera? E já comenta aí qual é a próxima carta que vocês querem ver aí eu upando. Olha só, meu oponente, ele também tá com uma princesinha da loucura. Será que ele também tá de logbait, galera? Não, não é logbait, porque ele tá com um dragãozinho ali. Então não é logbait, beleza? Vamos voltar. Opa, nossa, pera aí. Bateu mais uma? Show de bola. Bateu mais uma, já tô feliz. Nossa, o tronco dele, galera, não elimina a nossa princesa. Então, mano, só nisso aí já tá ótimo, cara. Só nisso aí já tá lindo. Bom, eu vou estar tomando esse dano porque eu prefiro estar acumulando um elixir aí. E vamos ver se ele já vai colocar outra princesa. Nossa senhora, hein? Agora ele deu valor pro tronco, beleza. Ele não tem outro tronco na mão dele, então a gente consegue aí. Ah, não, ele já teve já. Ele rodou o deck bem, que ele jogou aquele mineirinho ali. E ele já conseguiu rodar o deck. Beleza, galera, beleza. Por enquanto aí não tá tão ruim pra gente, devido ao deck do nosso oponente não tá lá grandes coisas. E galera, minha princesinha é da dourada, é douradona, e a dele não é, né? Então, mano, então não tem muito tempo ruim, não, galera. Não tem muito tempo ruim. E eu deixa eu colocar aqui, ó. Opa, peraí. Peraí. Agora ele jogou bem. Se matar o Baby Dragon, tá ótimo. Tá lindo. Não matou. Joguei mal essa aí, hein, galera. Joguei mal. Vamos colocar aqui nosso bairrozinho. Nossa, mano, essa eu joguei mal demais. Beleza, vamos tá dando dano ali. Boa. Ele vai ter que colocar alguma coisa para parar. Vamos ver o que ele vai botar. Ah, ele botou ali o. Beleza. Já vou jogar esse tronquinho pra pegar na princesa dele também. Boa. Será que ele já vem de mineiro? Não veio. Isso foi bom, hein? Cara, eu joguei muito mal. É porque eu achei que ele ia jogar só o mineiro ali junto com aqueles servos. E é por isso que ele subiu bem, né? Porque ele não é previsível, né? Então, o Artubão acabou sendo e o nosso oponente não. Beleza, eu vou estar colocando a nossa Tesla aqui e já vou jogar mais um barrilzinho da loucura. Como ele não... Nossa, ele tá jogando muito bem, pelo amor de Deus, mano.
O cara tá jogando fino. Beleza, já vou colocar outra princesinha aqui. Então agora, agora ele deu mole, hein? Agora ele deu mole. Só o cavaleiro, eu vou parar tudo isso aí. Tanto o exército quanto o Baby Dragon. Já coloco ali, já vou fazer pressão aqui, mano. Opa, ele não tinha o tronco, isso foi muito bom. Beleza, vou estar jogando o tronco aqui só na princesinha dele. Vou estar colocando aqui só o nosso... Vamos ver o que ele vai fazer? Beleza. Isso aqui vai ser suficiente. Agora sim, agora eu consigo combar muito bem. Vou esperar o Baby Dragon ali colar no meu cavaleiro. Cola no cavaleiro, cola no cavaleiro. Boa, meu garoto, muito bom. Vamos colocar aqui só a nossa Tesla, vai ser suficiente. Beleza. Muito bom, agora defendi lindo. Boa, garoto. Mais uma. Beleza. Agora ele que defendeu muito bem agora. Tá. Vou colocar só a tronqueba aqui da loucura, já vai dar aquela moral pra gente. Vamos ver como é que vai ser tudo isso aí defendido. Beleza. Vamos colocar o barrilzinho troll, vamos ver se ele cai. É, ele não fez nada. Jogou bem essa fire dele. Só que eu já tô com uma rotação um pouco melhor, né? Agora ele deu mole, ele colocou ali a Torre Inferno. Eu coloco meu foguete e defendo, mano. O que vier da parte dele é só eu defender, né? Beleza, será que ele vai botar a princesinha? Botou. Nossa, eu dei muito mole ali de colocar a minha princesa. Mas tá bom, tá bom. Eu coloco mais um foguetão e a gente leva a partida, meu garoto. É isso. Eu passei um sufoco ali, não era nem pra eu passar. Principalmente devido ao nível aí das cartas do meu oponente. Mas o que importa é que o Artubon ganhou a primeira aí com a sua princesinha douradona da loucura, moleque. A primeira foi. A primeira princesinha da dourada aí já deu, já fez sua parte. Vamos pra segunda. Vamos ver se na segunda a gente consegue. Lembrando que o Artubon tá aquecendo aqui. Geralmente, galera, antes de fazer os vídeos aí, eu jogo algumas partidas pra aquecer. E hoje aí eu não fiz isso. Mas não tem problema não. Não tem problema nenhum. E vocês estão vendo pelo troféu que eu só puxei no meu último vídeo, né? Eu não tô fazendo post, tô deixando só pra puxar junto de vocês aí. Então pegamos aí o Aladir do Golfos Royale, vamos ver o que ele tem pra gente. Eu vou colocar aqui um espíritozinho aqui. Opa, muito bom. Será que ele vem de mineiro? O deck dele parece ser... Ah, o deck dele é três mosqueteiros, ou é gigante ou é de mineiro, mano. Parece ser gigante, então. Será que... Opa, é isso mesmo. É gigante. Ó o Predict. Olha o Predict. Vamos ver. Predict, muito bom. Ah, tá bom. Vamos dar dano pra caramba lá na torre dele também. Tiramos o... Eu só não sei se é mineiro ou se é gigante. Vamos saber agora. Se for mineiro, ele tacaria. Não é mineiro. Beleza. Beleza. Vamos tacar nosso espírito aqui. Vamos dar uma forçada, né? Porque aí ele não consegue ficar sempre fazendo o mesmo. É a mesma jogada sempre desses caras. Esses caras só tem uma jogada e eles sempre fazem a mesma. Ah, agora ele fez diferente. Agora não fez a mesma não. Agora vai me complicar isso aqui. Tacar o foguetão ali. Será que ele já vem... Se pá, ele vem de Horda e Ariete. Mas eu não sei se ele vai ter elixir pra isso tudo. Se ele não vier de nada, eu vou só ignorar. É isso aí. E aí eu não deixo ele... Ah, ele colocou agora ali o... Beleza. Vou tentar fazer um dano nele aí. Ele vai colocar a gangue. Tá na hora já de colocar a gangue. Não colocou a gangue. Ô louco, hein? Esse é corajoso, hein? Tá, beleza. Se ficar só um foguetão já tá ótimo. Não ficou, mano. Então não me preocupe com isso aí. Vamos colocar minha princesinha aqui de trás. Ah, ele tá de golem em três mosques. Então vamos pressionar tudo aqui. Beleza. Beleza. A princesinha colou no... nas três mosqueteiras. Isso foi muito bom. Vamos tacar só o tronquinho aqui. Cara, eu posso perder uma das torres. Então eu não vou forçar daquele lado total, não. Deixa ele levar lá. Eu só preciso segurar essa torre aqui. O problema é se eu perder as três, né? Isso que eu não posso também. Não posso de jeito nenhum perder as três torres. Então é o seguinte.
Exato. Eu preciso só defender isso tudo, né? Que não tá lá fácil, não. Ele vai colocar três mosqueteiras no meio. Exatamente o que ele faz e com isso ele perde. E com isso, darto bom, meu garoto. É jogar na tranquilidade, na calma, na serenidade. Não tem jeito, não adianta. Pode tacar sua horda avançada, pode tacar o que você quiser. Porque o Arthur Bom leva mais uma na tranquilidade. Só na estratégia. Eu vi tudo que ele... Eu já imaginei tudo que ele faria ali. E é por isso que eu fui jogando tranquilo. Se eu ficasse desesperado, querendo defender os dois lados o tempo todo, na hora que ele levou a torre da direita, ele tava vindo na torre da esquerda. Então, se eu fico nesse desespero de querer defender tudo, eu não ia vencer essa partida de jeito nenhum. Eu deixei ele levar aquela torre, quando eu percebi que teria perigo aí nas três coroas. Aí sim, eu fui na mosqueteira dele. Quando eu vi que ele não ia conseguir fazer mais nada, ele tava juntando muito elixir, eu falei, cara, ele vai jogar as três mosqueteiras adiantadas. Coloquei aquele espírito de gelo ali que foi suficiente demais, aquela Tesla, e aí só precisava do foguetão pra levar a torre. Então, galera, um ano de Arthur Bom, deixa o seu like aí pra comemorar junto comigo também. Dá aquela moral no seu like. E olha só que interessante, eu nem tinha visto, eu já tava largando o celular. Chegamos a 5.200 troféus. Que maneiro, já conseguimos aí mais uma liga. Coincidência, nem era pro vídeo, mas tá aí também. Então, galera, muito obrigado a todos que estiveram comigo nesse ano. Espero que vocês estejam nos próximos milhares de anos aí que a gente vai ter de canal, se Deus quiser. Já deixa o seu like, se inscreve no canal se não for inscrito, ativa as notificações. Eu fico por aqui, um abraço a todos e tamo junto!